Oi gente, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é um vídeo que está sendo muito pedido, principalmente lá pelo Instagram. É um vídeo que está sendo muito pedido e eu acredito que eu já sei o porquê. Porque agora que eu entrei para esse mundo dos challenges do Instagram, né, eu já postei 3 challenges para vocês por lá, muita gente me pediu um tour pela minha penteadeira. Só que muita gente não sabe que já tem um tour aqui no canal da penteadeira. Mas, como vocês estão me pedindo muito, e eu acredito que muitas das pessoas que estão me pedindo sejam seguidores novos, vou fazer um tour atualizado pra vocês. Também porque eu mudei algumas coisas, mudei a minha organização por aqui. Acredito que também somou bastante maquiagem, sabe? Eu tenho muito mais maquiagem do que no último tour. Então eu vim trazer um tour atualizado da minha penteadeira pra vocês. Especialmente pra vocês que sempre estão me pedindo por lá. E se você não me segue no Insta, já me siga. É esse aí que tá passando pela tela. E também já peço que me siga nas outras redes sociais. No TikTok, no Twitter, no Snapchat. Entre essas outras que eu sempre deixo disponível na descrição do vídeo. O meu TikTok é o mesmo arroba do Insta, mas as outras redes sociais não é. E também, se você já gostou do tema do vídeo, já deixa o seu like. Se você já gostou de mim, já se inscreva no canal. E ative o sininho de notificações pra não perder mais nenhum tipo de vídeo do que eu posto aqui no canal. Me embolotei toda, mas falei. Enfim, eu espero muito que vocês gostem do vídeo. Então, bora lá! Ao esperado tour pela penteadeira atualizado. Bom, vamos começar aqui por cima, né? Vou começar por esse ladinho aqui. Ó, nesse lado aqui eu boto o meu espelhinho, que ele só tem desse lado aqui. Esse lado aqui eu quebrei. Esse lado aqui é o ampliado, então é melhor pra mim. Daí aqui eu boto os meus pincéis, né? Todos os meus pincéis ficam aqui. Eu só tenho esses, na verdade, né? E eu boto nessa canequinha Always Sleep Club, né? Que é... tipo, clube de dormir sempre, sabe? Aí aqui eu tenho esse pratinho aqui, que antes ficava na escrivaninha, mas eu trouxe pra cá. Daí eu botei alguns anéis. Aqui eu tenho essa plantinha, que não é uma plantinha, é sabonete. São dois sabonetes. Dois sabonetezinhos que eles transmitem cheirinhos. Daí eu deixo nesse potinho, né? Que eu ganhei o potinho assim, nessa imersão que eu fui. Aqui eu deixo os meus batons, então eu deixo tipo os pretos pra cá e os de outras cores pra cá, sabe? É essa organização que eu tento manter. Tem gloss, mais gloss, manteiga de cacau, enfim, tudo que cabe aqui. Indo pra cá, daí tem esse lado aqui. Nesse lado aqui tem todos os meus produtinhos que eu uso no dia a dia mesmo, sabe? Então aqui não tem nada tipo pra enfeite. A única coisa que tem pra enfeite são esses perfuminhos aqui, ó. Eu tenho esses 4 perfumezinhos aqui que a minha avó me deu, então eu acho muito bonitinho e boto no lado de fora pra enfeite. Mas o que tá aqui dentro é que eu uso no dia a dia mesmo. Então como eu faço a organização? Aqui eu deixo as bases, então aqui eu tenho 6 bases, ó. Deixei aí 6 aqui nesse ladinho. Fixador, e aqui é um remédio, daí aqui tem primer, sabe? Aqueles de conta-gota, um álcool em gel, daí tem perfumes, né? Aqui é a fileirinha dos perfumes, com esse aqui. E aqui atrás tem creme e desodorante. Aqui na minha penteadeira também tem essa tomada aqui, e tem uma tomada aqui atrás do espelho. E aqui é onde que liga a luz, então já vamos ligar aqui. E a luz da penteadeira, ela intercala, sabe? Ela intercala entre amarelo, branco, e assim vai. Daí aqui na penteadeira mesmo, na bancada, tem essas 3 gavetinhas, né? Que nessa daqui eu guardo as coisinhas quadradas, sabe? Eu não guardo tipo, gaveta de sombras, não. É tipo gaveta de produtos quadrados. Então aqui tem paleta de sombra, tem sombras individuais, tem paleta, tem contorno, iluminador, blush, sobrancelha. Né? Tem as caixinhas de lente, que já que as caixinhas de lente estão aqui, eu também deixo as caixinhas das lentes aqui. Tem uma caixinha de joinha. Nessa daqui é a gaveta dos produtos redondos. Então essa gaveta aqui, ela tá bem bagunçada, eu acabei nem arrumando ela, foi a única gaveta que eu não arrumei, sabe, pro tour, porque eu tenho preguiça. Daí, aqui tem, tipo, também várias coisas assim, sabe, tipo, iluminador, sombra, glitter, pó, aqui tem, tipo, um glitter corporal, sabonete em barra, caseiro, né, daí tem uns produtinhos assim, tipo, esse aqui é um produtinho pra unha, esse aqui é cola de glitter, sabe, gaveta dos redondinhos, fita, enfim. Aqui é a minha gavetinha de cílios, minhas preciosidades. Então, ó, tem todos os meus cílios, o que eu mais uso é esse aqui, ó, esse aqui é o que eu mais uso, vários cílios, esse aqui são os que estão sozinhos, que eu perdi o par, mas eu guardo, porque vai que um dia eu acho. Aqui tem as minhas 2 colinhas, essa aqui acaba sendo até mais prática, porque ela tá mais cheia, essa daqui ela é mais profissional. E aqui pra esse lado tem o gavetário, né? E na primeira gaveta do gavetário temos
uns encrenca aqui já, né? Que não tá querendo abrir direito. Ó, na primeira gavetinha tem essas três divisórias, digamos assim. Eu gosto de dividir tudo por cestinha, que eu acho mais prático. Aqui, ó, tem todos os meus rímeis. Aqui, essa cesta aqui é só de rímel. E essa outra cesta aqui é de sombra líquida, batom e corretivo. Enfim, aqui é a gaveta dos demais e aqui é a gaveta dos rímeis. Gaveta não, né? Cestinha. E aqui tem os meus EOS, né? Eu não tenho uma coleção gigantesca, mas eu gosto muito desses aqui, sabe? E aqui tem os meus tubinhos de clareamento, que eu ultimamente não tô fazendo, mas eu quero começar a fazer de novo. Aqui na segunda gaveta tem as minhas escovas, tem todas as minhas escovas. Essa daqui, que é de cupcake. Essa daqui, que é a melhor escova que eu tenho. E essa daqui, que é tipo pra botar em bolsa, sabe? Mas já que a gente tá de quarentena, né? Fica por aqui mesmo. Aqui eu também tenho essa cestinha aqui com pincéis pequenininhos, que não dá pra botar aqui, porque ficaria muito no fundo. Então eu deixo pincéis assim, ó, de sobrancelha ou de rímel, né? Aqui na terceira gaveta a gente tem duas cestinhas também. Nessa cesta aqui eu deixo todas as minhas beauty blenders, que inclusive eu tenho que lavar essas beauty blenders, né? Porque, meu Deus, tá muito sujo, olha isso. Nesse lado aqui eu deixo minhas coisinhas pro cabelo, todos os meus scrunchies eu deixo aqui, ó. Aqui também tem uma faixinha de cabelo, piranhas, amarrador normal. Aqui, ó, nesse cantinho, eu deixo os meus álcool em géis. Mas eu tenho um igual ao que eu tenho ali, ó. Tem um ali, eu tenho outro aqui. Ali pra baixo tem os meus géisinhos da Bath & Body Works, que esses dois têm capinha e esse aqui tá sem capinha. Ah, eu também deixo os meus grampinhos de cabelo ali embaixo. Nessa quarta gaveta aqui, são os produtinhos que eu uso, mas não com tanta frequência igual as que estão lá em cima. Bronzeador, creme desodorante em rolo, sabe? É, cheirinho pro pé, mais cheirinho pro pé aqui. Perfume pra rinite, pro meu negócio da lente. Soro fisiológico. Daí aqui tem um óleo de mosqueta, daí tem mais um creme. E aqui na última gaveta tem essa necessaire aqui, que ela é uma necessaire só de unha, sabe? Cuidados com a unha, ou seja, tem lixa, alicate, esmalte, acetona, tudo aqui dentro. Aqui eu tenho vários cartãozinhos de fazer misturinha de base ou fazer alguma prova de make, sabe? Eu tenho esse rolinho que é pra tirar poeirinha de roupas pretas, né? Algum tipo de roupa. E aqui eu tenho três luzes pra repor se faltar algum dia. Aqui, né? Indo pra cá tem o meu puff, que ele é muito bonito, eu acho ele muito bonito e muito prático também. Ele tem esses pezinhos de madeira que eu acho muito bonitinhos. E aqui embaixo do puff eu deixo essa cestinha aqui e essa necessaire aqui. Nessa cestinha eu deixo as minhas paletas de maquiagem grandes. Por quê? Porque não cabem aqui na outra penteadeira, nessa penteadeira aqui, né? E nessa necessaire aqui tem os produtos que eu ainda não usei. Tem vários cremes lacrados, sabe? Ó, tá lacradinho. Esse aqui também tá lacrado, ó, nem tirei o plástico daqui ainda. Esse aqui veio junto, também não abri. Esse aqui também ainda não abri. Esse aqui eu também ainda não abri. Enfim, tem vários produtinhos aqui que são os que eu ainda não abri, porque não tem necessidade, sabe? E aqui é Borax, na época que eu fazia slimes. Eu só não quero jogar fora, porque vai que um dia eu tenho vontade de fazer slime de novo, né? Então essa é a visão geral da minha penteadeira, ó. Ela é bem harmônica até, sabe? Eu gosto bastante dela. E aqui em cima tem a minha TV, né? Pra quem quiser saber de que marca que é a TV, é da LG. Antes que alguém pergunte, eu mandei fazer a penteadeira, eu mandei fazer sob medida, sabe? Então ela não tem pronta. Podem até ver, né? Que são móveis embutidos. E o puff eu também mandei fazer, não sei onde que eu mandei fazer. Mas se vocês quiserem, comentem aqui embaixo, que daí eu venho com a informação. E eu posso deixar na descrição, caso vocês comentarem bastante. Enfim, que é isso a penteadeira. Esse foi o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. E se você gostou, já sabe, né? Deixa o seu like, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho de notificação pra não perder mais nenhum vídeo do que eu posto aqui no canal. Me segue lá pelo Instagram, que é esse aí que está aparecendo pela tela. E as minhas outras redes sociais, eu sempre deixo disponível na descrição do vídeo. Então, assim, quer ficar mais juntinho de mim? Me segue nas minhas redes sociais. Eu posto muita coisa lá pelo Instagram, principalmente, porque eu tô focando bastante lá. Eu tenho objetivos, né, no ano todo, então eu tô focando um pouco aqui, um pouco lá, pra cumprir esses objetivos do ano que eu me imponho a fazer. Então é isso, espero muito mesmo que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!